Aqui atrás de mim aqui tem uma mata aqui, que dá fundo lá, depois da mata é o rio, né? Então se vocês parar, ficar quietinho assim, ó. Você escuta as barcaças passando lá, que elas levam a cana lá na usina. E escuta os passarinhos. E escuta o ploque-ploque também. O ploque é meu. Olha o ploque. Ploque. Então chegou a hora que vocês mais gostam, né? Bom dia! Hoje é domingo, pé de cachimbo. Ah não, hoje é sábado. Hoje é sábado, é dia de trocar a toalhinha da cantoneira, dia cortado no meio, dia das crianças. E nós já chegamos aqui na Terra Prometida. Vamos ver se nós conseguimos dar um pega lá. Jabuticaba é gostoso, é docinha. Mas você quer ver ela ficar docinha mesmo? Chupa uma dessa aqui antes, ó. Uma dessa aqui, ó. Uvaia. É azeda que dá medo. Mas o suco dela é uma delícia, viu? Pode, se tiver alguém aí onde tiver uvaia, pega, faz um suco, uma delícia. Ou então chupa uma dessa aqui, pega do pé assim, ó. Pega do pé assim, tá vendo? Coisa azeda. Agora você vem aqui assim, ó. Eu pego uma jabuticaba aqui, ó. Terra Prometida emana leite e mel e jabuticaba. Tá escutando o barulho da barcaça carregada de cana? Não vai dar pra ver por causa que tem uns matos ali bem na frente, mas dá pra ver um vurtinho só. Lá em cima, na ponte que vai para Bauru, tem o porto intermodal. Muito barco vem trazendo mercadoria de baixo, descarrega ali no porto, e do porto intermodal vai para Santos, distribui para o Brasil inteiro aí. E tem também a usina da Raizen, que fica ali em frente ao porto intermodal. Essa barcaça aí tá levando cana. Ela pega lá daquela região aqui mais para baixo aqui, ó. Enche de cana e traz. Ah, traz um monte de caminhão de cana, tudo numa barcaçada só. Ela vai. Aqui, ó. Pessoal, dá um peguinho aqui. Vou tentar, né? Não sei se eu vou conseguir não, porque ó. Dá uma olhada como é que tá. Cadê? Não tô nem achando a lua aqui. Tá louco. Tá muito sol quente, cara. E eu com gripe ainda. Vou tentar dar um pega aqui. Ali não tem mais como eu sentar piso ali, porque tem que rebocar esse pedaço. E também não posso rebocar porque tem um pedaço ali sem encher a coluna ali, ó. Então tem que esperar o pedreiro fazer esse pedaço aí. O pedreiro tá trabalhando lá no Templo de Salomão lá agora, então ele deu uma paradinha aqui. Mas é bom, eu vou tentar jogar um pouco de terra lá onde eu já fiz sentei o piso lá, né? Então ali já tá liberado para terra. Beleza? Vocês vão acompanhando aí. Pessoal, é o seguinte, ó. Eu tô fazendo aqui essas... Eu já falei isso aí nos outros vídeos, mas tem gente que não assiste todos os vídeos, né? Tem gente que às vezes chegou agora também, começou a assistir agora meus vídeos. E já tem gente que fala assim, nossa, mas tá pregando tudo torto esses pisos aí. Mas não é, pessoal, é que isso aqui vai ser tudo aterrado, isso aqui não precisa ter capricho. É só para segurar a umidade aqui, porque isso aqui tudo vai ser aterrado aqui, ó. Aqui vai ser um quintalzão aqui, gramado, então vai chover, a água da chuva vai penetrar na grama e vai vir aqui na parede. Aí dentro é a minha sala e minha cozinha. Então isso aqui é para segurar a umidade, né? Não precisa ter capricho aqui, colocar certinho. Aí, ó, se vocês quiserem saber direitinho que a história inteira, tem que clicar aqui em cima, aqui, ó, aqui no cantinho aqui, ó. Tem um card aqui, ó, que tem todos os vídeos da Terra Prometida. Vocês clicam aí, ó. Mas vou deixar para pôr esse card no final. E eu vou pôr agora e depois lá no final põe de novo. Aí, quando acabar o vídeo, você assiste lá, clica ali naquele card ali, que vai encaminhar para todos os vídeos da Terra Prometida. Desde quando só tinha matos aqui, tá bom? Assiste aí. Falou, beleza?
Bom, pessoal, por hoje é só, hein? Olha, trabalhei que nem um burro. Parece que eu não fiz nada, né? Olha o rambo que eu já fiz no barranco aqui, ó. Parece que tá igualando já lá. Vai farto, hein? Enquanto isso, ó, vocês vão assistindo os vídeos aí. Tem vídeo lá pra trás pra assistir ainda, quem não assistiu. E por hoje é só, hein? Se inscreve no canal. Clica no sininho aí pra ativar a notificação. Clica no gostei. E até o próximo. Tchau, tchau. Acabou! Acabou!